O construtivismo é um jeito de estudar as relações sociais, qualquer uma delas. Ele sustenta uma variedade de jeitos de entender um sistema tão grande e complexo, porém detém um jeito singular de explicar as relações sociais que é conhecido como um sistema próprio de conceitos e proposições. Não é uma teoria de relações internacionais própria dita, e não oferece uma explicação geral do que as pessoas fazem ou do que as sociedades diferem ou como o mundo muda. Mas viabiliza a teorização de alguns assuntos que não parecem estar relacionados, porque os conceitos usados para explicar esses assuntos também não estão relacionados. Essa teoria pode ser aplicada para qualquer campo de inquéritos da sociedade, cheias de vozes discordantes. As relações internacionais são o campo onde esse sistema de construtivismo foi primeiramente aplicado. Enquanto esse manual for supostamente para o uso de qualquer um com hábito de mente metódica, os usuários desse manual preferem o interesse nos assuntos das relações internacionais, mas podem ter se deparado com os campos de controvérsias acadêmicas. Se esse for o caso, eles vão rapidamente perceber que o assunto é menos distintivo, porém mais complexo. O fundamental para o construtivismo é a construção de que o ser humano é um ser social e que nós não poderíamos ser humanos se não fosse por nossas relações sociais, que fazem e constroem as pessoas, tornando-as quem elas são. Então, nós fazemos do mundo o que ele é pelo que fazemos uns com os outros. Dizer é fazer, e o diálogo é o melhor caminho para fazer o mundo como ele é. Um dos principais elementos dessa teoria são os agentes, que não são autônomos e agem por metas, seguem regras e são considerados participantes quando observadores. E formam uma estrutura que é responsável pela distribuição de conhecimento que organizam suas ações. Porém, há um problema nessa estrutura relacionado à visão individualista e holista, pois parte-se da ideia de que a estrutura social tem efeitos que não podem ser reduzidos aos agentes e suas interações. Outro elemento são as regras, que, segundo Onuf, são responsáveis por regular os discursos, já que as palavras têm o poder de transformar o mundo e, portanto, considera três atos de fala: os assertivos, que relacionam conhecimento sobre o mundo, por exemplo, que democracia não entra em guerra com outra democracia; os diretivos, que fornecem instruções, como manuais; e os de compromisso, que vinculam as promessas, como assinar um tratado. É a partir de atos de fala que surgem as regras. A anarquia dos estados não é pela busca máxima do capital ao poder, mas sim por ideologias, desde cultural a étnicas. Guerras acontecem na divergência dessas ideias, não apenas por busca do poder, como é tratado no realismo, ou para a paz ao máximo, como no liberalismo. Nicholas Onuf e Alexander Wendt. O construtivismo é a ponte entre o realismo e o liberalismo, que explica e refaz as estruturas de como o sistema mundo funciona. Por mais que existam relações entre estados, dentro disso há relações entre pessoas.